Olá! Bem-vindo ao canal TecnoBinSim, veja este curto vídeo sobre um dos nossos conteúdos. O mercado de drones oferece diversas opções de modelos com diferentes características e preços. Para escolher o melhor drone custo-benefício, é importante considerar o uso pretendido e o nível de experiência do usuário. Para iniciantes, é recomendado optar por drones mais básicos, que possuem um alcance entre 50 e 100 metros e são ideais para diversão ou treinos. Alguns modelos mais básicos não acompanham câmera, enquanto outros possuem câmeras com resolução a partir de 1080p e Full HD. Para usuários intermediários, é recomendado optar por drones com câmeras que possuem resolução a partir de 1080p e Full HD. Já para uso profissional, vale a pena investir em drones acima de 20MP e que gravam em 4K. Algumas marcas são conhecidas por fabricar drones de alta qualidade, como a DJI. A DJI possui modelos que são ótimos para iniciantes aprenderem, além de drones cinematográficos pró qualidade. Existem diversas opções de drones no mercado, e é importante pesquisar e comparar as características de cada modelo antes de fazer a compra. Há também diversos vídeos e artigos que listam os melhores drones custo-benefício do mercado, como o vídeo Top 5 melhores drones custo-benefício e o artigo Top 10 melhores drones custo-benefício em 2023. Agradecemos por ter assistido. TecnoBinSim, curta, comente e compartilhe.